Sabe qual é o objetivo de uma empresa? Ter lucro. Ponto. Ok, ter lucro não é mudar o mundo, porque se você não tem lucro, você não muda o mundo. É legal mudar o mundo, desde que você exista. E para você existir, você tem que ter lucro. Então tem que ter caixa. O objetivo de uma empresa é ter lucro, satisfazendo o cliente, obviamente, não roubando, não passando a perna em ninguém, lógico, né? Eu nem vou discutir isso, que são condições de contorno que você já sabe. Mas dentro da legalidade, dentro da satisfação do cliente, entregando valor para a sociedade, o objetivo da sua empresa é ter lucro. Guarda isso, não esquece. Lucro. Você quer aumentar os lucros da sua empresa, ter mais dinheiro no caixa e mais dinheiro no bolso? Eu vou dar um treinamento de 2 dias, treinamento inédito, ao vivo, comigo, 2 dias, sábado e domingo inteiros, ao vivo e online. Justamente ensinando 7 maneiras de você aumentar os lucros da sua empresa. Então, se você quer aprender mais comigo sobre como aumentar o lucro da sua empresa, vai no link da bio, clica lá que você vai entender mais sobre esse treinamento. Vamos aumentar o lucro da sua empresa. Vai lá.